todos os dias a floresta vem chamar. Só quem a enxerga é que vai aproximar. Todos os dias as lições vem nos guiar. Só quem a enxerga é que vai aproximar. E o Daime leva pra transformação, rompendo esse véu desse mundo de ilusão. E é a cura dessa manifestação de luz e amor, presença e pura comunhão. Ave Maria, vossa proteção divina, eu concebo essa cura e me permito ao amor. Todos os seres dessa cura intensiva eu permito totalmente a entrada da sabedoria. Ave Maria, vossa proteção divina, eu me entrego totalmente, me permito a essa luz. Ave Maria e todos os guardiões, manifestações de luz. Eu me permito totalmente a essa força. Eu me permito porque eu quero me curar. Eu me permito pra acabar o meu sofrer, porque eu sou filho de Deus, aprendiz do seu poder. O que a era da luz vem chegando pra viver. A ayahuasca é tão divina, professora do meu ser. É a força poderosa que me leva a renascer. Ei, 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 vossa proteção divina, eu concebo essa cura e me permito ao amor. Todos os seres dessa cura intensiva eu permito totalmente a entrada da sabedoria. Ave Maria, vossa proteção divina, eu me entrego totalmente, me permito a essa luz. Ave Maria e todos os guardiões, manifestações de luz. Eu me permito. Filha da...